Você ter oportunidade de encontrar diferentes tubarões é um negócio espetacular. Quando a gente trata os animais com respeito, quando a gente não parte para ações que vão ter um caráter de agressão com a natureza, os animais também não têm medo da gente. Isso é uma coisa que mostra para a gente tem muito a aprender com a natureza. Você, quando encontra um tubarão-baleia, e especialmente um tubarão-baleia grande, você se sente pequenininho, mas é muito dócil, e você vê um tubarão-baleia nadando, a sensação que você tem que estar passando um submarino do teu lado. Uma expedição que percorreu mais de 2 mil quilômetros por um total de 7 ilhas remotas do Pacífico mexicano. E eu volto para casa transformado. Eu volto para casa com mais garra e mais motivação para tentar sensibilizar as pessoas da necessidade de preservar os oceanos e de preservar o nosso planeta.